Gente, a Ada está fazendo um importante movimento de migração para a banda superior do canal de Keltner. Agora, meio-dia 23, aqui na Espanha, no Brasil, 8 e 23 da manhã. Vocês vejam que a Ada basicamente circula pela banda inferior do canal de Keltner desde 7 de setembro. Ela, tem, ela fez uma tentativa mal sucedida em 10 de novembro, depois outra tentativa mal sucedida em 23 de dezembro. Agora ela vai testar de novo. A migração para a banda superior do canal de Kelton, e muito provavelmente vai conseguir, porque ela tá transitando por baixo do centro gravitacional de, do setor mais espesso da nuvem de Shimoku no diário. A última vez que ela, ela se cambiou para a banda superior do canal de Keltan, ela deu esse show aqui, ó. E, e, e fez a máxima em 3,10. Então se, é, se essa. Migração para a banda superior do canal de Kelvin for bem sucedida e o que deve ser, porque a, o centro gravitacional e, e o setor mais espesso da nuvem de shimoku vão exercer uma força gravitacional brutal para sugar a Ada. Eu acho que o nosso a nossa próxima resistência relevante vai ser 2 e 37. Então, aos weak hands e mãos de alface. Muita calma nessa hora, porque a Ada pode surpreender. Os seus holders dando segmento a esse balezão aqui, ó. Dentro dessa ampla canaleta virtual de alta aqui, devolvendo uma pernada impulsiva. Daqui a pouco eu volto com XRP e Shiba inu Ó, a One. A One tá se soltando. A Kusama também. Deixa eu ver quanto é que tá a Kusama agora. Kusama tá 274. Já, já a Kusama volta para 300. Tá bom, pessoal. Quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Vou fazer a tríade do metaverso. Mana, Sandy Gala. Tá bom? Até daqui a pouco. Grande abraço.